Segundo o Iago, golaço! Consegue então uma roubada de bola, a primeira participação do Iago. Ainda ele, perdeu um pouquinho de tempo, conseguiu cortar para dentro, mais um drible. Iago, chute rasteiro, a bola desvia! Gol! Iago! Pro Vasco! We get a trouble there as Pickens goes around and it's cleared up. NFC Edmonton. A quick turnover right away by Edmonton. Minnesota on the attack. Iago looking against Smith. Iago goes down and a penalty kick for Minnesota. Beautiful. He gets it. Gets the defender standing still and he just knocks it past him. And no one's going to get past and stop him once he gets past him. What sort of impact he has on the game, this play forward, he's already started to have an impact. Here's Iago on the turn. Iago from Minnesota. Cuts to his right. Iago. Davis. Ibsen. Iago. Davis pushing forward. Iago. Cross to Iago. Ramirez. Oh, saved by Maurer. Rebound. Iago. Venegas. First time in. Now Ibsen. Good ball over to Iago. Iago around Raul. Iago, little step over to the end line. Finds Iago. Taking on Iosi. Iago. Al Hassan one time. Olha que boa jogada pela direita. Entrega o Iago, animado. Fez o cruzamento. Lá pelo lado direito com o Iago, Henrique passa. Boa jogada do Iago. Iago pedalou, vem o Iago, olha só o cruzamento. Diogo, do Luverdense. O Tupi não desanima, não desiste. Iago vai bater, tocou do lado pro... Próximo sábado. Iago, tá valendo, Henrique, linha de fundo. A presença da torcida do Vasco, tem uma geralzona aí. É o Iago. Sobra o Iago, sobra do Vasco. No segundo tempo, o Vasco já mandou duas bolas para o cabeceiro do Fluminense. A 0 a 0. Tá valendo esse. Coloca o Júlio no volante e deixa o Iago na frente. John Kay, ótima bola pro Iago. Lá vem o Vasco, Iago dominou. Ajeita o corpo, faz o toque. Gilberto Cavalieri. Gilberto finaliza de chapa. Ficou fácil o toque do Cavalieri. John Kay, Iago, olha o garoto. Iago costurou, trouxe pra perna esquerda, clareou, bateu pro gol. Jogou a esquerda no gol, Iago. Se faz, é o chamado golaço.
Iago. O Rafael vai para a boca do gol, vai passar na direita o Jean Patrick. Iago tirou para dançar, cruzamento. Iago, Vasco tenta uma resposta. Iago, na jogada individual, passou bem pelo Sérgio Gomes, tenta a finalização, a bola desviou e foi pela linha do fundo, o Arthur está marcando o pênalti, o toque de mão. Agora fica com o Vasco, Iago, na habilidade, passou, Iago faz o toque para o Cristiano. O rebote é do Vasco, a pressão total é do Vasco, vem com o Iago, driblou, passou no meio de dois, Iago no cruzamento. Pênalti! Aos 44,5 do segundo tempo, na bela jogada do Iago, o cruzamento. Semifinal, lá vem levantamento para a área, falhou o Douglas, sobrou no Iago, arrumou, vem o chute no canto. Agora o Douglas falhou, o Iago arrumou. Nem empolgar seu torcedor, mas é dono do jogo. Mas é o resultado que é perigoso ainda. Jogada individual do Iago, consegue o cruzamento. Não... Mais uma vez o ataque do Vasco com Cristiano e Iago. Bola enfiada à frente, Cristiano bateu, André Salto, goleiro do Cuiabá. Na passagem do Cristiano, em velocidade, bola na medida do Iago e a saída precisa do André. Já fez mais do que o Rafael Silva o jogo todo, o Iago. Márcio Madison, já na área, botou pelo alto, não alcança Marcinho. Iago caiu e o árbitro está dando o pênalti. É pênalti para o Vasco. Vasco tem a possibilidade de chegar na área com o Iago. Ficou sem ângulo para o chute. No Iago. O próprio Marcinho vai disparar lá pela ponta esquerda. O Iago leva por dentro. Bom o drible. Iago abriu o caminho para tentar o chute. Ele bateu, André. Passe dele. Nem mergulhou. Tirou de cabeça e botou o Iago para correr. Aí vai o garoto, ó. Autor do gol de empate. Iago. Drible. Numa jogada bonita. Levantou a cabeça. Achou o Iago na entrada da grande área. Driblou, passou na mão, Iago bateu pro gol. Toda gira aqui do Iago. Passou pelo Vitor Hugo, faz o cruzamento. Iago. Tentou passar no meio de dois, ainda ele. Passou, chegou ali de fundo, o cruzamento foi forte. Chegou vencendo por um gol de diferença. Iago. 4 na marcação. Aí Iago passou por dois. Foi puxado. Iago leva para a linha de fundo. Grande jogador do Iago. Tava lá o Leonardo Silva para salvar o time do Atlético. Porque o Gilberto tava fechando, meu amigo. Olha a boa jogada do Iago. Levou bem para a linha de fundo. Cruzamento certinho, rasteiro. Longe do Vitor. Mas o Leonardo Silva estava lá para se recuperar. A velocidade do Iago, que recebe perto da linha de fundo, já passando pelo Foster, não tem falta. O Rafael Foster deu o bote. Iago, ele vai na velocidade, ia para dentro da área. Foi derrubado pelo Rodrigo. E sai o cartão amarelo. Um pouco mais forte, olha o lançamento pro Iago, sempre aberto lá pelo lado direito. Denis acompanha, Thales fecha pelo meio, também na área o Douglas. Aí o Iago busca a finta, busca espaço. Deixou na marcação deles, perto ali, o zagueiro do Oeste. Apertou o Iago, apertou e apertou bem. Depois ficou reclamando de um puxão do Denis. A falta que favorece ao Vasco.
mostrou ali a camisa, pede um cartão. Iago vai pra cima da marcação do Denis. Ainda o Iago, passe veio por baixo, toque de letra. Apareceu o Fabrício na área. De 2016. Olha o Iago, abre espaço lá pelo lado direito. Chegou na linha de fundo, cruzamento pro meio. Henrique Matos tirou. É o que pede aí o Adilson Batista, que o Thales feche pelo meio, mas que o Iago parta pra cima.